Que levou o Brasil Colônia a se libertar de Portugal. Compreender a independência revela muito da nação que nos tornamos, da identidade que assumimos e dos conflitos e contradições que até hoje repercutem em nossa sociedade. A independência e a formação do Brasil são os temas desta série do Café Filosófico. Quase dois séculos depois que se deu a separação política entre o Brasil e Portugal, ainda temos muito a entender desse momento que foi um divisor de águas em nossa história. Depois de 300 anos como colônia, o Brasil passou a ser uma nação soberana. Não apenas a independência, o contexto em que ela se deu e as transformações que dela decorreram, mas também as visões sobre o país, criadas por grandes intérpretes, são capítulos da nossa historiografia que merecem ser revistos. Apesar da sua importância do, do tema óbvio né, muito da nossa historiografia tende a dizer que a independência em si não foi tão importante. Na historiografia mais antiga, disse que a, a independência do Brasil se deu de forma não traumática e que foi um arranjo dinástico, na medida em que o promotor da independência era também Herdeiro da coroa portuguesa, que ele voltou depois da abdicação, como vocês todos sabem, para discutir a coroa de Portugal e consolidá-la para sua filha. Isso vai de acordo com a historiografia portuguesa. Do ponto de vista do, dos historiadores portugueses, essa, uh, a independência foi. Quase que um acidente, onde entraram componentes muito acidentais. O temperamento de Dom Pedro, a personalidade de José Bonifácio, a presença da imperatriz Leopoldina, a Domitila de Castro, Canto e Melo, que é muito importante. O que tudo isso é verdade, sim. Mas. É preciso considerar que essas coisas são mais complexas. É, é, de outra parte, uma, uma bibliografia mais recente, já dos anos 50, 60, do século XX, a independência aparece como uma coisa não muito importante, de um outro ângulo, do ângulo econômico. Os estudos de história econômica tenderam a dizer. A independência não foi muito importante. Primeiro, dizer, não foi uma revolução. Por que não foi uma revolução? Porque não mudou a natureza da sociedade. É preciso entender o que, o que se vai entender por revolução. E, de fato, não mudou a natureza da sociedade. Mas foi, na realidade, do ponto de vista econômico, a passagem do colonialismo português para o imperialismo inglês. Do nosso ponto de vista, não mudou muito. Eu acho. Isso, que ficamos sob a dependência, sob a influência dependente da Inglaterra, é correto. Mas não é correto dizer que é a mesma coisa. Vejam, sempre há continuidade e ruptura em história ruptura no plano das estruturas e continuidade no plano dos acontecimentos. Não há ruptura no plano dos acontecimentos. Para pensarmos uma ruptura no plano dos acontecimentos em história, precisaríamos pensar que a humanidade desapareceria durante um tempo e voltaria depois. Aí teria havido uma ruptura. Como isso é impensável, então a questão de ruptura ou acontecimento, de continuidade ou ruptura, é preciso dosar em cada caso. E é o que nós vamos tentar dosar aqui no caso da independência do Brasil. Por que é importante a independência? Porque trata-se de história da nação. E história de nação é um problema muito complicado. Vocês sabem que uh, história não tem um objeto definido. Tudo é história. Qual é o objeto do historiador? É todo o acontecer humano, em qualquer tempo, de qualquer tipo. Dessa maneira, há vários tipos de história, todas elas têm um, defe... um problema, que é o problema do anacronismo. O problema do anacronismo é, é muito simples. O historiador tem que esquecer o que ele sabe que aconteceu depois e que os participantes do acontecimento não podiam saber. Porque se ele não esquecer, ele de forma a reconstituição, imputando, atribuindo aos participantes aquele conhecimento, e, e assim de forma a reconstituição. Mas por que, que isso, é uma, isso é um problema? Esse problema não é do anacronismo. É um problema porque esquecer e lembrar não é uma decisão. O que nós esquecemos e lembramos não é o que queremos. Portanto, como é que fica o historiador? Não fica. O Lucian fevre que chamou o problema da... Do anacronismo, o pecado mortal do historiador, ele diz: o máximo que o historiador pode fazer é tentar colocar entre parênteses o que ele sabe que aconteceu depois, porque senão ele deforma. O anacronismo uh, existe em todo o trabalho de história, mas ele é particularmente grave quando o objeto do, da análise, o objeto da reconstituição é a nação. Em história de nação, o anacronismo é inevitável. Inevitável. Não há possibilidade de fugir, por Porque, porque a, nação é uma, a nação é um produto da história, ela nasce, se desenvolve, pode morrer, desaparecer, ela é histórica. Mas elas não querem ser. E a maneira de dizer que elas vão ser eternas, as nações é é recuar o seu passado, a sua origem, ao mais longe possível, ao mais longe possível. Então, é, assim se começa pelo anacronismo. A história da França, por exemplo, nos grandes histórias da França até recentemente, começava na Galia Romana. Ora, a Galia Romana não tem nada a ver com a França. A Galia Romana tem a ver com a França tanto quanto a Panônia, outra província romana, tem a ver com a Hungria. Não havia França antes dos francos, que só ocorre no século VI e VII, como não havia Hungria antes dos magiares, que só ocorre no século X, na Europa. Portanto, toda essa coisa anterior é pura, puro anacronismo. O que eles querem dizer? Qual é a razão desta, ah, desse anacronismo? É que em, em história, e portanto em história da nação também, é sempre necessário fazer três perguntas. Três, definir o recorte do que vai ser tratado tem três patamares. O primeiro é lógico: o que aconteceu? Do que, qual é o assunto? Do que se trata. O segundo é cronológico, quando aconteceu. O terceiro é espacial ou geográfico, onde aconteceu. Muito simples. Só que tem que ser nessa ordem. Não pode mudar a ordem, porque esta é a ordem do discurso. Ah, vejam bem, como é que funciona o anacronismo em história de nação? Recorta o território nacional atual e define como história todo acontecimento que Ocorreu dentro desse território, com isso se inverte a ordem. A história da França começa onde foi. Qual é o pressuposto disso? Que aquela, aquele território já estava definido, destinado a ser aquela nação. O que deforma totalmente. Porque a constituição da nação constitui o território também, como é que aquele território foi constituído? Há uma história da formação. Para evitar isso, tem que fazer. Em História da Nação, a única maneira de evitar é qual é a sua formação. Vejamos, por exemplo, o anacronismo em História do Brasil. Como é que aparece? A viagem de Pedro Álvares Cabral é o descobrimento do Brasil. O Brasil não existia, não, podia, não estava encoberto, não podia ser descoberto. Portanto, não é. A carta de caminha é a certidão de batismo do Brasil. O ponto de nascimento da literatura brasileira. Por quê? Porque a literatura brasileira é definida como todo texto de qualidade ou discurso com qualidade eh, literária eh, produzido dentro do país. Então, a maneira de evitar o anacronismo é estudar a formação. Como é que se formou? Mas vejam mais, isso no plano do acontecimento. No plano da história da colonização. A colonização começa a ser vista como algo destinado a ser uma nação. Ela não era destinada a ser uma nação. Nós sabemos que se transformou uma, numa nação. No século 19, se transformou numa nação que se organizou como estado. Mas os que viveram no século XVI, XVII, 18 não sabiam disso. E nem tinham isso como projeto. Para evitar o anacronismo, é preciso definir a formação da nação. No próximo bloco, o que se forma na Europa é o Estado soberano, aqui se forma um tipo de dominação onde não tem soberania, a soberania é fora. Para compreender uma nação, é preciso compreender como ela se formou. O processo de constituição deixa marcas profundas e influencia características fundamentais de um país. O que isso representa no caso da formação do Brasil? Em que medida refletir sobre esse momento da nossa história nos ajuda a pensar a nossa condição atual? Ora, o que é específico da formação do Brasil? É ter colônia. Comparemos a Portugal e o Brasil. Portugal foi um feudo que se tornou um reino. Não era um estado ainda. Esse reino depois se tornou um estado moderno. O Brasil não tem nada disso. O Brasil é uma colônia que se tornou uma nação. Essa diferença é fundamental. Há uma segunda que é fundamental para nós nos entendermos. Portugal foi a metrópole do Brasil. O Brasil foi uma colônia de Portugal. É a partir daqui que começamos a entender as coisas. Portanto. Para entender isso, nós podemos voltar ao tema da independência. E aqui a formulação, finalmente, a formulação uh, da análise que eu vou tentar. A independência vai ser considerada como a superação da crise do antigo sistema colonial. E esta expressão antigo sistema colonial. É uma forma de entender a colonização nas suas estruturas básicas e na sua dinâmica. Se nós entendermos a estrutura da colonização e a sua dinâmica, nós podemos equacionar a sua crise. Da crise do antigo sistema colonial resultaram várias nações, entre elas o Brasil. Em primeiro lugar, a colonização na época moderna é um fenômeno muito importante. Eu diria que é um dos fenômenos que marca a modernidade a partir do século XVI, do Renascimento, do século XV e XVI. Passa-se dos descobrimentos para a colonização. Qual é a diferença? Os descobrimentos envolvem o contato, exploração comercial, comércio, contato. Colonização envolve povoamento, organização da produção, formação de uma outra sociedade que se pretende ser semelhante à da metrópole, mas que não é, na realidade, é diferente. Se fosse apenas imitação, a reprodução não haveria separação, não haveria problema de independência. A colonização nesse período que nós estamos analisando, no período no qual foram os colônias, se deu na realidade na América, o Novo Mundo. Por isso que se chama Novo Mundo não se deu na África nem na Ásia nem no Japão lá, lá teve expansão no máximo comercial algum contato colonização domínio criação de uma nova sociedade é na América por isso ficou chamado Novo Mundo e por isso a América as várias regiões da América foram denominadas com o nome da Europa Nova Espanha Nova Lusitânia, né? nova Inglaterra e assim sucessivamente. A colonização era vista como europeização do mundo, e de certa maneira era europeização do mundo. E europeização do mundo é entendida como cristianização, como a entrada para a órbita da civilização cristã. A colonização desse período é que nós estamos chamando a colonização do sistema colonial. O sistema colonial procura definir a estrutura dessa colonização. Ela é muito diversa. grande, É todo um continente. Isso vai do Canadá à Patagônia. E ela tem todas as esferas da existência. Não é um fenômeno econômico, ou político, ou cultural. Ele é tudo. É a montagem de uma nova história, realmente. E nós estamos nisso. Nós temos que ver qual é a nossa posição nisso. As colônias são a periferia desse centro que é a Europa Ocidental. Na Europa Ocidental, quais são os grandes, as grandes transformações? Em primeiro lugar, a formação dos Estados. A passagem da suzerania para a soberania. Também é complicado. No século XVIII, está, a partir da a época da Revolução, está mudando a natureza do Estado. A primeira forma de Estado está absolutista. É essa a forma. É a época do absolutismo, no plano político. No plano, é, no plano econômico, é o capitalismo comercial, aquela fase em que o capitalismo ainda não está constituído. O capital já existe. Mas a acumulação se dá no comércio. É uma coisa, e vai se expandindo por todos os lados. Ah, e no plano cultura é o plano da, é o plano da Laicização da cultura, a cultura medieval, a sociedade medieval, é uma sociedade que se pode chamar, sociólogos chamam de sociedade sagrada. Não há essa distinção, essa distinção entre, entre o sagrado e o profano. Uma sociedade sagrada é aquela no qual crime, todo crime é pecado. Todo pecado é crime. Isso vai, sendo, vai se modificando lentamente. O regime de trabalho, que é a forma básica da organização social, passa do trabalho compulsório dos servos para o trabalho assalariado, trabalho livre, que não é dominante na época moderna. O dominante na época moderna é o trabalho independente do produtor que possui os instrumentos de produção e que é o camponês e o pequeno camponês que trabalha com sua família e o uh, artesão que possui os instrumentos e vende a mercadoria. Isto se projeta no mundo colonial com formas mais variadas, porque são os vários estados nacionais em formação, na medida em que vão se tornando estados, eles vão se lançando à exploração comercial e colonial. Desta forma, eles competem entre si. Vale, competem política e militarmente, e economicamente. De forma que o panorama da colonização é tão rico quanto o panorama de onde sai. A historiografia, os historiadores, nós, uh, uh, muitas vezes tende a relacionar a nacionalidade do colonizador com o resultado. Isso aparece, por exemplo, quando é coisa de não historiador ou de historiador que não presta atenção. Foi um azar ser, ser colonizado pelos portugueses, povo atrasado. Se fossem colonizados pelos ingleses, seríamos os Estados Unidos. Ora, em primeiro lugar, Portugal não era um país atrasado no século XV. Não era o mais adiantado. Mas era um país médio. Era mais adiantado do que a Inglaterra, por exemplo. Bem mais adiantado do que a Inglaterra. Ele chegou no fim do período, como, no século XVIII, como um país atrasado. Esse é o problema da história de Portugal. Como é que, tendo uma grande colônia para explorar, e explorou, não se desenvolveu? Na realidade, uh, o Brasil, se fosse colonizado pelos ingleses, seria provavelmente uma imensa Jamaica. Não é. A colonização tem tipos de colonização. O que importa na colonização do Novo Mundo são os um tipos de colonização. O que domina é a colonização de exploração. A outra é de povoamento, que é nem 10% do conjunto. A colonização de povoamento tende a reproduzir a, a sociedade de onde saiu. A colonização de exploração se organiza para produzir para a acumulação na metrópole, ou pelo menos no centro. Vejam bem: em toda a colonização há povoamento, obviamente, e exploração. Só que nas colônias de exploração, como o Brasil, como as ilhas do Caribe, povoa-se para explorar. Nas colônias de povoamento, explora-se para povoar. O objetivo é o povoamento, a exploração é o meio. Mas, se nós tomarmos o conjunto, há três vertentes, três componentes estruturais do sistema colonial. Isto é, a questão em toda a colonização, independente do momento e da nacionalidade do colonizador. Primeiro, é a dominação política. A colônia é dominada... Politicamente gerida, a gerência do poder que se expressa na administração da metrópole. Segundo, é o exclusivo do comércio, o monopólio, o oligopólio do comércio colonial pela metrópole. Isso existe em todas as colonizações. Terceiro, é a compulsão do trabalho. Isto é, o regime de trabalho dominante, não exclusivo, mas dominante no mundo colonial é servidão. E no limite da servidão, a escravidão. Quando nós chegamos ao, ao século XVIII, a história começou a mostrar as suas contradições. Enquanto a evolução política, o que se forma na Europa é o Estado soberano, a que se forma um tipo de dominação onde não tem soberania, a soberania é fora. É o oposto da evolução na Europa. Os Estados na Europa estão se formando contra a hierarquia feudal. Aqui eles, são, eles se forma a administração, a dominação em função do Estado já formado na Europa. Aliás, contribuindo para que ele avance, pelo enriquecimento, pelos tributos, etc. Então, o que é visto como a europeização do mundo, na realidade é o contrário. O exclusivo do comércio não precisa dizer que o oh, o exclusivo do comércio, leva à formação do capitalismo moderno. E o capitalismo moderno passa a defender o que? O comércio livre, o oposto. Passa a ser a vontade do, do centro. Na periferia, é o contrário. É, a compulsão do trabalho é onde a, a contradição é mais evidente. Onde, a compulsão, onde é, é mais evidente. Vejam, vejam bem. Enquanto na Europa e uma sociedade estamental se passa por uma sociedade de ordens extremamente complexa para chegar a uma sociedade de classes, onde a organização do trabalho parte do trabalho compulsório para o trabalho assalariado, a evolução na periferia não é só diferente, ela é oposta ela parte cada vez mais ela se torna parte do marco zero e vai se tornando cada vez mais trabalho compulsório no limite é a escravidão do ponto de vista da cultura é a mesma coisa que o, a, o regime de trabalho o, é o oposto a cultura no centro sai de uma sociedade sagrada em que religião e cultura é a mesma coisa não há diferença como não há diferença entre pecado e crime Uh, uh, não há diferença entre cultura e religião cultura é religião a sociedade é a sagrada o, o para uma sociedade laica veja nesse sentido a, na, na colônia houve um regresso cultura e religião na colônia é a mesma coisa cultura e religião religião é catequese no próximo bloco nós tínhamos uma... Uma consciência negativa a nosso respeito. Nós éramos pessoas perdidas. Se entendermos a independência do Brasil como forma de superação da crise do antigo sistema colonial, é preciso pensar sobre a dinâmica e estrutura que está por trás da colonização para entender essa sua crise. O que acontece na metrópole portuguesa é oposto ao que acontece na colônia brasileira. O sistema colonial é repleto de contradições. E quando essas contradições ficam evidentes, a crise se instaura. E mudanças são inevitáveis. Portugal é um país pioneiro na colonização e na crise. É um país pioneiro. Ele começou na frente. E, e um país médio, como eu disse, na Europa. Mas ele, na época moderna, é um país que se dá um fenômeno curioso, que se chama a decadência da Ibéria, de Espanha e Portugal. Portugal, na medida em que ele vai se desequilibrando e passando uh, a subhegemônico, a país segunda classe na Europa... Uh, ele passa a depender mais da colonização. Ele passa a depender. Ele, a política colonial de Portugal punha a defesa do território acima de todas as coisas. Ele não negociava território. Podia negociar tudo. Território, não. Porque o território é, o que, é a moeda que ele tem para oferecer as negociações internacionais. Quando ele pede a união com a Inglaterra, a união com a, a, a Inglaterra para enfrentar a. A Espanha na restauração em 1640, o que, que tem para oferecer para a Inglaterra? O comércio com o Brasil. Precisa ter o Brasil. Vocês, ao contrário dos outros que não podem. Vocês podem comerciar lá. Quando se entra na fase de, da crise da, do, uh, do sistema colonial na época das mudanças, Portugal... E Brasil, Portugal é uma grande, uma enorme colônia de uma pequena metrópole. Isso tem a ver. Veja bem, no conjunto, as colônias eram ferramentas para o desenvolvimento, a formação dos estados modernos, a consolidação e o desenvolvimento econômico das metrópoles. E elas lutavam assim por isso. No caso do Brasil e Portugal, o Brasil foi isso, mas foi mais que isto. Foi mais que isso. O Brasil não era só importante para o desenvolvimento de Portugal, era importante para a existência de Portugal. Eu quero chamar a atenção que essas, essas diferenças se manifestam na tomada de consciência dessas contradições. Ah, na medida que se desenvolve no centro e na periferia, a formação do capitalismo, do Estado moderno, as colônias. Na colônia vai se tornando consciência da situação colonial, isto é, a diferença entre a cultura e a realidade, a tomada de consciência da situação colonial, que chega na segunda metade do século XVIII, num ápice, os mecanismos estruturais levam a contradições, que levam a tensões, que podem levar a conflitos. Quando leva a conflito o conflito é crise quando? Quando o conflito é de uma tal natureza que ele não se resolve com a volta ao status quo ante. Isso é uma crise. Alguma coisa muda, em algum setor muda, senão não é crise. Senão reforma resolve. Crise quando é crise mesmo não é reforma. Comparado com a América Espanhola, esse processo de tomada de consciência foi muito mais muito mais Forte do que na América portuguesa. Desde o século XVI, desde o fim do século XVI, na América espanhola, a palavra criolho é para indicar o espanhol, o castelhano, nascido na América. Criolho. Criolho não pode ser traduzido por criolo em português, quer dizer, o negro. Isto é, no Brasil não temos uma palavra para designar o português nascido no Brasil, o nativo. No século XVII, no fim do século XVII, parece começar começa a uma palavra para mazombo, mas isso só diz respeito ao nordeste, Pernambuco, especialmente. É o português nascido no Brasil é o nativo. A palavra mazombo nunca designou o Brasil, o Brasil em geral. Aliás, brasileiro até o século XIX, significava negociante de pau-brasil. Não tem a palavra. O, a consciência Expressa na, na homonímia, aparece primeiro regionalmente. Paulistas, Pernambucanos, Maranhenses, Mineiros, Fluminenses, carioca não, é Carioca só no século XIX. Mas a partir do século XVII aparecia uma palavra, começa a aparecer, a palavra reino, para dizer o que está aqui, o português que está aqui, mas que nasceu em Portugal. Essa diferença é muito mais importante do que a gente pode a primeira vez pensar. Vejam, os colonos castelhanos tinham noção do que eles eram ou do que eles pensavam que fossem. Nós só somos criolhos. Nós não sabíamos o que seríamos. Nós sabíamos o que não éramos. Nós não somos reinóis. Nós tínhamos uma, uma consciência negativa a nosso respeito. Nós éramos pessoas perdidas. Talvez por isso. Alguma dessas marcas sejam permanentes. Quando Mário de Andrade tentou fazer o perfil do brasileiro, ele fez Macunaíma, o herói sem nenhum caráter. Alguns começaram a dizer: "É, Macunaíma era um mau caráter". O Mário de Andrade uma vez falou: "O que eu queria dizer é que ele é um herói incaracterizável". Isto é, o problema da identidade é complicada. Já na meninice, fez coisas de sarapantar. De primeiro, passou mais de seis anos não falando. Se o incitavam a falar, exclamava. Ai, que preguiça! E não dizia mais nada. Ficava no canto da maloca, trepado no geral de Paxiúba espiando o trabalho dos outros. Isso tem a ver com o fato de que a independência na América Espanhola foi uma guerra próxima de uma revolução no, no caso do Brasil foi um arranjo dinástico mas isso não quer dizer que a independência do Brasil não seja importante porque uma nação que acha que a sua independência não é importante pode ser uma nação que não tem consciência de si mesma nós temos que voltar sempre a, a, a discutir a independência a segunda metade do século XVIII primeira metade do século XIX mais precisamente 1776-1848 ah, na Europa e no centro desenvolve se tensões sociais internas e externas nos países europeus entre as várias camadas entre as várias grupos sociais os estamentos as classes ah, sobretudo a burguesia ascendente, mas não é só a burguesia, era subdividida, e o Estado absolutista. Nas colônias, a tensão básica era entre o senhoriato dominante, dominante possuidor das terras e, dominado, e possuidor dos escravos, e ou dos servos, e a, não é possuidor dos servos, senhor dos servos. E essa tensão é, é, é a mais importante. Ela se complica com o aparato burocrático, etc. Mas, além de tudo, há tensões entre as metrópoles e as colônias. Como é que se situa o Brasil nesse conjunto? A posição do Brasil. É, é muito peculiar e muito específica, porque as contradições, tensões, conflitos se deram diferentemente e provocaram duas, dois tipos de reações: ou reformas ou revoluções. Onde as reformas foram mais avançadas, a revolução recuou. Onde as reformas foram menos avançadas, a revolução explodiu, avançou. Vejam, é, na Europa, tem uma revolução em Genebra, tem na, na Flandres, nos Países Baixos eh, Austríacos, na Holanda, nos Países Baixos do, do Norte. Uh, tem na Inglaterra uma tentativa de revolução que explode na Revolução Francesa. São todas as revoluções anteriores à Revolução Francesa. Aqui na América tem a Guerra do, uh, tem as Inconfidências no Brasil, tem os comuneros, na Colômbia, e sobretudo a guerra do Placa Amarelo no Peru em Portugal e na Espanha foi muito avançado mais na Espanha, mais em Portugal do que na Espanha a partir do Marquês Pombal essas reformas foram também nas colônias no Brasil foi muito adiantada no Brasil a teoria política do do regime português era de que era possível desenvolver os dois ao mesmo tempo sem conflito estávamos Expocando as, revol as revoluções, as rebeliões, as inconfidências. No próximo bloco. Quem faz a independência, isto é, a separação, é o colono. Ela é contra o colonizador, mas não é a favor do colonizado. Tangida pela invasão das tropas napoleônicas, a Corte Portuguesa migrou em fins de 1807 e inícios de 1808 para a colônia americana. Ocupada a metrópole pelo invasor estrangeiro, não havia senão que montar na nova sede todo o aparato do Estado e abrir os portos da colônia ao comércio internacional. Mas a expulsão do invasor na metrópole, coincidindo com a elevação do Brasil à categoria de Reino Unido, Punha à luz a esdrúxula situação em que se invertiam as posições. A insistência em mantê-la por parte de Dom João VI levaria à Revolução Liberal de 1820 em Portugal, pressionado por uma opção. Para fugir a ela, teria o mesmo Dom João VI, ao regressar à Europa, aconselhado seu filho, o Príncipe Regente Dom Pedro, a cingir a coroa do Brasil antes que algum aventureiro lance mão dela. Como mesmo Dom Pedro era herdeiro da coroa portuguesa, o esquema dinástico se salvava, recompondo-se com o tempo a unidade. Mas a solução dinástica não resolvia os problemas do Estado. Em que condições se manteria a unidade? Ora, nas Cortes de Lisboa, emanadas da Revolução Liberal, o problema não era apenas dinástico, mas político. Assim, o que se intenta, uma vez imposta ao rei a volta à metrópole, é efetivamente a recolonização do Brasil. Daí a reação das elites brasileiras que conseguem envolver em seu movimento o príncipe Dom Pedro, que guardara no espírito os conselhos do pai e proclamou a independência. Mas os problemas persistiam nas suas dimensões dinástica e política. E a possibilidade da reunião das coroas acaba paulatinamente por incompatibilizar o príncipe com a nação recém-criada. Ao mesmo tempo em que abria em Portugal caminho para a reação absolutista de 1828. Enfim, o desenlace. Abdicando em 1831, Dom Pedro volta para disputar Portugal a seu irmão, o rei absolutista Dom Miguel. A guerra se prolongando até a vitória liberal em 1834. Pouco depois, morria, aos 36 anos, esse quixotesco Dom Pedro. Proclamador da independência do Brasil e implantador do liberalismo em Portugal. Desamado em sua pátria de origem, que o acolheu, e herói na sua pátria de adoção, que o expulsou. Como vocês veem, eu tenho uma grande simpatia. O historiador deve ter simpatia uh, por Dom Pedro I. É uma figura de serpidente que chutesca. Por exemplo, quando fala e proclamou a independência, isso é o um grito de piranga. Né? Aí tem tanta coisa marcada. Que ele foi para lá, por que, que ele veio a, a, aqui? Uh, por que a estava com pressa em chegar ao, a, a São Paulo? Estava com pressa porque ele queria ver do, a, a Domitila? É óbvio. Né? É, Isso é importante, mas só ganha sentido nesse famoso quadro, Pedro Américo, que está no Museu do Ipiranga. Às vezes chamou Cristo ou a proclamação da independência, mas é importantíssimo. Normalmente, a tendência dos brasileiros é dizer que é uma porcaria, que é um quadro acadêmico. Tudo bem, ele é muito acadêmico. Independente disso, poucos se referem ao fato de que no quadro, um terço do quadro, e na frente, está um carregador negro, uma carroça com um boi, está parado, de mau humor, tem que parar o, o que estava fazendo para olhar o que estava acontecendo com o Dom Pedro. Atrás tem um outro, que vem montado num cavalo, também negro, que está parado, se vê menos que está no fundo, olhando aquilo que está acontecendo. Poucos são os autores que mencionam isso. Aí. Mas eu não me lembro de algum que faça a relação que isto tem um caráter. independente da, da intenção do Pedro Américo. independente da intenção dele. isso tem um caráter crítico eminente. É óbvio. A independência foi uma, uma mudança política importantíssima que se passou alheia ao povo. O que está acontecendo? Esse sujeito levanta, diz que vai morrer morte. Então. O, o, ele estava irritado, porque ele tinha que carregar aquilo lá. É? O caráter crítico que está no quadro, independente de ser bom. Muito bem, tomemos outro pedaço aqui tangido pelas tropas de Napoleão. Veja, foi uma saída. Tem um aspecto. Aspecto de fuga, sim. Mas não é só isso. Foi uma saída estratégica. Foi o único monarca que o, o Napoleão não conseguiu dominar, que criou uma situação terrível para o Napoleão. E ao sair e não querer voltar, ele provoca a, Re a Revolução Liberal em Portugal. Essa revolução liberal tem que ser recolonizadora. Veja uma situação. Veja como é diferente da América Espanhola e como é, e, e como é no Brasil. A vinda do Dom João VI, primeiro como regente, depois como rei, instalou o governo no Brasil. Daqueles três elementos que constituem o sistema colonial que eu falei, começa pelo, ter, uh, pelo mais importante, o exclusivo do comércio, que era o mecanismo pelo qual a metrópole acumula capital sobre o comércio da colônia. Antes de chegar, já na Bahia estabeleceu o, o antes de chegar ao Rio de Janeiro a abertura dos portos. Então, quebrou o primeiro sistema colonial, está quebrado ali. Ao estabelecer o, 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 o governo aqui, a dominação política acabou. O, quem poderia reclamar eram os portugueses, Eles reclamavam, é? os, o que aliás reclamavam. Os ministérios, os órgãos, chamavam-se tribunais. Ao transportar os ministérios para cá, os tribunais para cá, significa que a última palavra, a última instância era aqui. Com a queda de Napoleão, a França voltou, não voltou ao antigo regime, voltou a monarquia constitucional com os 18. Carta constitucional. Esse é o projeto do Dom Pedro. Do... Só que aqui tinha um problema. Onde que é a sede? Ao ficar aqui, ele realmente fez uma opção. Vejam, quando as tropas são expulsas, o governo português, que assume, uh, imediatamente quer que ele vote. O que, é que ele faz? Brasil, Reino Unido, de Portugal, Brasil e Algarve. Veja bem, não é Portugal, Algarve, Brasil, é Portugal, Brasil e Algarve. No meio, não há distinção. Eu escolho onde é que fica a sede. Isso, para, uh, em Portugal, uh, uh, é, o, é, o inver, é a inversão da situação. No antigo regime, nessas colônias, a, o movimento de independência se faz, de separação se faz, quando as. Conflitos e contradições entre metrópole e colônia são mais importantes do que os, os conflitos internos da colônia. Quando é, os conflitos internos da colônia são mais importantes dá duas coisas. Ou continua a colônia, Cuba, ou há uma revolução de escravos e é o Haiti. Esses são os dois polos opostos. Quando predomina a relação entre metrópole e colônia é a principal, qual é a postura da elite, elite da senhoriato colonial. Esse senhoriato, em primeiro lugar, são os possuidores de terras e de gentes, de escravos. Como perfil histórico, é uma figura contrastante, porque ele tem mentalidade senhorial, os colonizadores do Brasil, os colonos do Brasil. Por quê? Porque recebem a terra de graça, como seus como maridos. E isso persiste até o século XIX. E porque eles têm escravos, são senhores de gente e de terra, das duas riquezas. Na realidade, eles não eram nobres. Eles têm que lidar com o mercado, coisa com a qual o nobre não liga. É preciso pensar com clareza isso. Na colonização do antigo regime, quem faz a independência, isto é, a separação, é o colono. Ela é contra o colonizador, mas não é a favor do colonizado. Isso em, todo, em toda a América. Isso é inerente ao antigo regime. Veja bem: quem é o colonizador? É o metropolitano, é a metrópole. Quem é o colonizado? Os servos índios e os negros os escravos. O colono é o nativo, é o não-reinol. É ele que faz a independência. Fazer a independência significava separar-se da metrópole, tirar a carapuça da metrópole, mas manter o domínio, o domínio social sobre a força de trabalho. Essa é a possibilidade. É, os extremos são os que eu disse. Pode, nem, vi, nem vira nação, continua a colônia. Ou então é a revolta dos escravos. Com o Dom João VI, o Estado está à frente dos reclamos da camada dominante. Isso explica por que, que a camada dominante só pensou em separação efetivamente quando a ameaça desses avanços recuarem. Quando. Ele, como é que isso aparece no cotidiano? Tem que convencer o príncipe a ficar aqui. E aqui tem outro ministério. Aqui tem, lá que tem a assembleia, aqui também tem uma assembleia. Comparando com as outras, as outras nações, entre os dois polos, Cuba, continua a colônia, e, a, e o Haiti, há... De, três posições, uh, as três, três possibilidades, as três são uh, de perdomínio do conflito entre colônia e metrópole, sobre as outras. Nos três casos, se separa. primeiro modelo Estados Unidos. Os Estados Unidos se tornam uma república e mantêm a escravidão e mantêm o domínio da territorialidade, os territórios das três colônias. Segundo, a América Espanhola. São repúblicas, abolem a escravidão e há uma divisão territorial em 21 nações. O terceiro caso é o Brasil. Há separação, mantém a escravidão e mantém a unidade territorial. O que significa que o problema político, que eu tentei caracterizar aqui, era o problema da classe dominante, projeto da classe. Fazer a separação mantendo a dominação social é uma coisa dificílima. E, e merecem os que conseguiram fazer. Independente de gostar ou não das pessoas, o grande problema é da camada dominante, não, é o contingenciamento da força de trabalho. Se uma metrópole é mais forte, ela pode resistir mais, a revolução tem que, como a Espanha, por exemplo, a revolução tem que mobilizar para baixo. Para os servos. Você pode mobilizar servos, não pode mobilizar escravos. Você dá arma para o escravo, o escravo pode ter a ideia de dar um tiro na sua cabeça, em vez de dar um tiro na cabeça do outro. Mas no caso do Brasil, o lugar é muito fraco, não pode reagir. Dom então, Pedro diz: vai embora para Portugal. É? Ele, como é que ele vai. Ele é o príncipe, é o imperador, tem que obedecer. Não é? Depois de independência, como é que fica o contingenciamento da força de trabalho? Não é o regime. Os Estados Unidos mantêm a unidade territorial e mantêm a escravidão. O Brasil mantém a unidade territorial e mantém a escravidão. O Brasil monarquia, lá é a república. A América Espanhola divide até o território, são 20 nações e a, e a República. E, e a República, vejam bem, nós tentamos mostrar que em história não basta. Tematizar, é preciso problematizar. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Qual é a diferença entre a Revolução de Minas e a da Bahia? Na Bahia, as camadas inferiores participaram. E na programação da Bahia, a... tinha a abolição da escravidão. Na programação de Minas, não tinha. E em Minas, tinha só um sujeito que falava, mas e os escravos? esse seria chamado de -se tira dentro Não é por acaso que ele foi enforcado.